A receitinha de hoje vai ser esse bolo fácil de fazer e ele fica uma delícia. Quem quiser aprender comigo, bora pro vídeo. Aqui no liquidificador você vai acrescentar os dois ovos, uma xícara de açúcar, meia xícara de óleo e meia xícara de leite. Vamos levar para bater. Já bati aqui a nossa mistura. Agora, numa vasilha, você vai acrescentar uma xícara e meia de trigo. A medida da minha xícara é 240 ml. Vamos colocar aqui o nosso líquido e vamos bater. Vamos colocar uma colher de raspa de laranja e uma pitada de sal. Agora, a gente vai bater essa mistura. Vamos colocar uma colher de fermento em pó e vamos mexer levemente. Já untei a minha forma e passei margarina e polvilhei com trigo. Eu vou colocar metade da nossa massa. E essa outra metade eu vou colocar chocolate. Vou colocar aqui 2 colheres de chocolate em pó. Você pode colocar 2 colheres de Nescau ou achocolatado. E vai dar super certo. Já bati aqui toda a nossa massa. Agora a gente vai pegar aqui a nossa forma e vamos colocar com uma colher. Você vai arrumando em cima da nossa massa branca. Você vai ver o formato que ele vai ficar muito lindo. Por dentro ele vai ficar bem bonito, bem arrumadinho. O meu forno já tá pré-aquecido. Agora eu vou levar lá pro forno. Demorou 35 minutos no forno esse bolo. Olha como ele ficou lindo. Vou mostrar para vocês como é que ele tá por dentro. Olha só, gente, como ele ficou lindo. Esse bolo é muito fofinho, muito macio. Eu tenho certeza que se você fizer na sua casa, você vai amar. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Quem gostou, comente aí, deixa seu like. Até o próximo vídeo. Tchau, meus amores.